facto de termos um projeto em mãos e uma coisa com pernas para andar, deu-me moral e deu-me motivação para continuar. Foi um brilharete que nós fizemos. Sinto-me orgulhoso por causa dos rapazes e sobretudo por causa também de vocês nos terem passado essa mensagem e não sei como vos agradecer. Vocês foram fantásticos, foram fenomenáveis. Estamos todos habituados uns aos outros, alguns não nos conhecemos, conhecemos-nos só aqui, mas foi uma relação excelente, criámos aqui um forte vínculo de união. Este projeto serviu também para nos unirmos mais como grupo, como equipa, e até para interagirmos uns com os outros. Quando um colega precisava de ajuda, eu também próprio precisei muitas vezes de ajuda e às vezes pedia ajuda ao meu colega, quando o outro colega precisava de ajuda e ajudava também, e isso também ajudou-nos muito, porque isso, nós sentimos muito falta disso também, nós sentimos bem ajudar os outros, não é? E a sermos ajudados também, portanto, e isso muito isso, essa união de grupo, e isso contribuiu muito para que nós tivéssemos uma excelente dinâmica de grupo. Foi espetacular, em todos os sentidos, O meu nome é Amélia Rebelo, sou educadora aqui no estabelecimento prisional da Carregueira, onde estamos agora com este projeto aqui junto com o Stock Car Far. Quero agradecer sinceramente ao Stock Car Far por nos terem dado a oportunidade de conseguirmos trabalhar convosco. Sem dúvida alguma que foi uma grande oportunidade para nós, crescemos como seres humanos, conseguimos criar aqui uma unidade de grupo, tornámos aqui reclusos características individuais muito distintas, com bastantes aspectos diferentes, de diferenças, carências. Isto ao carrefar trouxeram-nos uma alegria, foi uma bufada de ar fresco que nós tivemos aqui, conseguimos juntar aqui um grupo. Muito obrigada. Vocês cá vieram fazer a demonstração em que vocês perguntaram se alguém queria ir tocar um pouco e eu fui o único que se ofereceu e foi quando eu toquei um bocado com vocês, nunca tinha tocado. É uma boa sensação, É libertadora. É bem, tem sido gratificante estar aqui convosco e com os colegas, com a maior parte deles, às vezes a gente, embora estejamos no mesmo sítio, não nos conhecemos tão bem. E passamos a ter uma relação muito mais unida, começar a conhecer as pessoas de uma outra maneira, numa forma de equipa. É, tem sido gratificante estes tempos aqui com vocês. Assim que soube que era o Tocar Far, inscrevi-me logo e cá estou. Aqui dentro mandaram um comunicado interno para todos os pisos a informar que ia haver um projeto Tocar Refar. Eu, como já conhecia, inscrevi-me logo. Viemos à apresentação, depois fomos selecionados uns quantos